Fala galera, beleza? Sinistrão aqui com vocês e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo da nossa pequena série, né, de The Flame in the Flood. No vídeo anterior nós terminamos o game, conseguimos chegar aí no lugar chamado O Reino, né, o cenário final do jogo. E nesse vídeo nós vamos testar aqui, ver como que funciona o jogo infinito. Vamos ver personagem, cachorro Aesop e Daisy. Vamos com a Aesop dessa vez. E vamos que vamos. Pediram também pra mim fazer, né? O Bill pediu pra mim fazer aí o modo infinito no modo mais difícil, né? Vamos ver se ele vai liberar aqui o modo mais difícil, né? Agora o cachorro tá usando óculos. É um cachorro cegueta. Tá, eu dei uma olhada aqui. E o jogo ele não tem, ele não dá opção de dificuldade, no caso, pro modo infinito. Por que ela não tá pegando? Ué? Vamos pegar o carvão que eu tenho na minha mochila. Vazio, nenhuma missão. Tá. Temos apenas o carvão, já vou deixar na bolsa do Aesop. Beleza, vamos lá, vamos começar aqui então o modo infinito. Já vamos pegar uma pena, já vamos pegar aqui um... Tá boa. Info de lobo. Ah, vamos pegar aqui. Não, não quero saber. Lobo negro. Info de água, não. A gente já tá manjando dos Paranauê. Pegar tudo. Olha, ó, já tem minhoca já aqui, ó. Cadê? Eu já peguei minhoca logo no começo do game. Caraca, irmão. Dá pra fazer uma corda. Eu quero uma faca. Quero fazer uma faca. Olha a faca. Vambora. Vamos pegar mais taboa. Aê. Já pegamos ferramentas básicas. Fogueira. Faça uma faca e um martelo de pedra. Você precisará de ambos para criar diversos itens especiais. Tá, eu não posso fazer ainda nenhum dos dois. Vamos que vamos. Já vamos pegar nossa barcaça aqui. Rapa fora. Tava acostumado com a jangada. Com a jangada top. Essa daqui, nossa, olha a dificuldade pra virar a desgraça. Olha isso. Tava acostumado com a jangadinha ninja, jangada transformer. Só me restou isso aqui agora. Ah, vamos pegar um rio bravo logo de cara, velho. Eu vou pelo lado esquerdo ali, porque lado esquerdo parece que dá pra passar mais sossegado. Vamos que vamos. Iha! É que é esquema. O primeiro lugar que aparecer pra gente parar, a gente vai parar. Conseguir. Encruzilhada do diabo. Fazendas, acampamentos e muita natureza. E parece que tá falando. Tá vendendo roteiro de viagem, né? Ai, vira. Tamo indo bem, tamo navegando bem. Ele podia dar um modo infinito já com as coisas que você tinha, né? Ia ser bacana. A sua jangada. Principalmente a jangada, né? Tô com saudade da minha jangada. Que triste. Opa, já tem um bagulho aqui pra gente pegar. Peguei trapo.
Já tem uma florestinha aqui. Florestinha nesse começo aqui não é muito bom. Se eu encontrar um lobo ou um javali, não vou ter muita chance com ele. Mas eu acredito que logo no começo do jogo não vai ser muito difícil não. Se bem que é um modo infinito, né? Nunca se sabe o que, que nós vamos encontrar aqui. Pode ser que eu tenha azar dessa vez, né? Ó, já tem umas mudinhas aqui. Ó, temos coelhos. Temos coelhos. Dá pra me fazer alguma coisa? Não, só acorda. Coelho! É. Nada muito especial. Mandioca. Vamos vasculhar aqui o baúzão. Vamos pegar tudo. Ah, aqui de costume já apareceu uns negócios novos pra gente fazer ali, ó. Casaco isolante, calça isolante e bota isolante. Vamos fazer o casaco. Aí, e fazer a bota. Se deu a opção, já vamos equipar. Show de bola. Começamos bem. Mais um kit de costura. Tá, não tem mais nada aqui. Primeiro cenário. Mais Sussa. Que briga na Rússia. Não sei o que eu tô falando. Toelhos. Vamos voltar pra nossa jangada. E... já era. Voltar pra nossa jangada e seguir o nosso caminho aqui, né? Tem um acampamento. Tem outra florestinha aqui perto. O acampamento seria uma boa, né? Mas eu preciso achar coisas que eu possa fazer já minhas ferramentas primárias. Minha faca de pedra. Pra mim criar uns itens bons, né? Vamos pra cá. A gente dá aquela vasculhada bacana. Tô achando muita muda aqui. Eu não consigo criar nada por enquanto. Dente de leão. Opa, um baúzito aqui pra nós. E sílex. Aê. Vamos pegar dente de leão. Vamos pegar dente de leão. Pegar sumagre. Vasculhar aqui também. Mais um kit de costura. Não posso criar nada ainda. Tá, aqui não tem nada. Já tá caindo a noite. Dente de leão, dente de leão, dente de leão, dente de leão, leão. Pega tudo que a gente tem direito. Opa, água. Já vou encher aqui o frasco. Eu podia beber, mas eu prefiro guardar pra uma emergência. Deixa eu coçar meu nariz aqui. Porque, infelizmente, essa paradinha aqui... nossa, eu já tô ficando com sono já. Essa bomba de água, essa bica, ela só dá pra você mexer uma vez só, né? Então eu prefiro guardar a água e tomar como última linha de defesa, né? De sobrevivência, do que encher o bucho agora e depois não poder encontrar mais nada. Aí fica mais difícil. Vambora, vamos seguir. Vamos seguir o Rio Hudson. Quem manja de história americana sabe o que é o Rio Hudson. É parente do Rio Edson. Ai, quase que eu bato no carro. Tem uma fazenda ali na frente. Uma fazenda deve ser um lugar bom pra gente parar, hein? Pode ter coisas interessantes aqui. Vamos encostar. Uma fonte de alimentos selvagens e água limpa. Olha, água limpa é comigo. Vou pegar, tá boa. Tem toca de coelho. Olha, tem milho. Nossa, faz tanto tempo que eu não vejo milho nesse jogo. Muda.
Bolo de cinza. A gente aprendeu já a fazer bolo de cinza. Graveto e corda trançada. O que eu preciso pra fazer a faca, mano? Mais um sirix e uma corda. Putz, eu preciso de mais um sirix. É aquele esquema. Se o jogo... Oi, Amora. Se o jogo... te ajudar... Se ele colocar uns itens no seu caminho... Pra te ajudar... Beleza. Se ele não colocar, filho, aí a bagaça vai por água abaixo. Vamos fazer a faca de pedra. Maravilha. Deixa eu dar uma bisoiada aqui. Temos uma casa aqui. Podia dormir, né, agora. Se bem que eu tô... eu tô quase com sono. Vamos fazer o seguinte, vamos pegar aqui algumas coisas. Vamos passar a água. Olha, tem uma carne seca. Tem amoras, milho, mandioca. Tá, minhoca dá 15 de nutrição. Eu posso comer ela de boa. Não dá nenhum problema de bicho. Água. Vamos beber. Agora sim eu bebo, já que eu tenho já um frasco de emergência. Opa, tem uma caixinha ali que eu quase passei. Eu posso dormir, né? Aliás, eu dormir seria uma boa. Mas eu vou dar uma explorada. Eu vou fazer o seguinte, eu vou explorar e vou depois... E depois eu vou dormir, né? Opa, mandioquinha. Alho. Porcas e parafusos. Como a gente tá no começo, né, da bagaça, pegar todos os itens é uma boa. Vamos vasculhar o carro. Agora a gente pega tudo, não deixa nada pra trás. A gente só vai deixar, começar a deixar pra trás quando a gente já perceber que tá sobrando o item, né? Agora vamos aproveitar que eu tô aqui do lado da casa, vamos dormir. Até amanhecer. Amanhecer. Maravilha. Coisa linda. Um dia bonito. Vambora. Já saqueei tudo. E vamos embora. Tem coelhos. Opa, tem uma taboa aqui. O inventário tá cheio. Puta, o meu e do... Do Aesop tá cheio. Mas como eu sou um cara prevenido, eu já vou passar pra cá as coisas que eu vou usar lá na frente. Vou passar até... Ó, vou passar esse negócio de carvão. Vou passar até esse alho aqui. Maravilha. Não dá pra fazer ataduras ainda. Mas eu vou voltar. Ih, caraca, vai chover. Vou voltar a pegar essa taboa. Pegar uma jangada e vambora. Vamos embora. Provavelmente eu não vou ter item ainda pra fazer nenhuma melhoria no nosso, na nossa jangada. Só podia fazer uma estrutura só. Tem uma igreja, vamos parar na igreja. Pra me salvar dos meus pecados. Costuma ter trapo, kit de costura e álcool. Mudinha. Mudinha. Sai daqui. Corvo chato. O foda é isso, ó. Se o jogo... Se o corvo deixa a pena ali, você não consegue pegar. Isso é complicado. Vamos vasculhar isso aqui. Álcool e trapo. Pegar uma pena. Eu poderia... Nossa, eu tenho que comer. Vamos fazer o seguinte. Vamos comer a carne seca ou a minhoca. Come a minhoca. Aliás, vou comer as amora. Aê.
deu um pouquinho mais de sustância. Vou pegar mais uma peninha aqui. Fora. Ai, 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 ai. Já? Caraca, porco. Garoto. Pega. Tchau, porco. Ai, carai. Vambora. Porquinho veio na fúria já. Mas beleza. Deixa você. Você vai ver só mais pra frente quando tiver armadilha de estaca. Não vai sobrar nada de você. Continuar seguindo. Ah, é um carrinho ali. Não vi. Não peguei. Que triste. Ih, minha mochila já tá cheia. Mesmo se eu conseguisse alcançar ela, não ia pegar nada. Ó, outro carrinho aqui, ó. Ai, caraca. Bati. Peguei um projeto de jangada. Ai, o outro ali. Álcool. Tem mais uma igreja à frente. Vamos. Ai, tem mais um carrinho de supermercado aqui, ó. Vamos pra esquerda, velho. Ô, menina. Porra. Vamos pra igreja e depois tem um negócio de pesca ali. Mais uma igrejinha. Trap kit de costura e álcool. Que vier lucro, fi. Começo do game, que vier lucro. Vamos colocar isso aqui pra cá. Álcool pra cá. Um alho. Se dá tura inóxia, vamos manter aqui. Tá, beleza. Mandioca. Show, vambora. Vamos ver o que temos aqui pra nós. Muda. Vai embora. Vamos pegar uma peninha. Uma mudinha. Dá aquela vasculhadinha. Pegamos um kit de costura. Sai pra lá. Sai. Até pra abanar aqui, ó. O negócio, ela precisa de... precisa de estamina. Pegamos dente de leão. Aí, pena, pena. Dente de leão. Quantos dentes de leão eu já tenho? Já temos 10. Já temos 15. Não vou pegar mais. Ah, isso aqui eu preciso passar depois pra lá. Tá. Sumagre a gente deixa aqui com... com a sop de novo. Vamos vasculhar aqui. Tem a madeira. Luva e porco. Maravilha, vamos pegar essa luva aqui e já vamos equipar. Maravilha. Mandioca, sempre bem-vindo. Babosa, mais bem-vindo ainda. Porco e parafuso. Eu preciso construir mais espaço para minha jangadinha. A minha jangada não, pra minha algibeira. Só que preciso de pele de coelho pra isso. Deixei álcool pra trás. Falar nisso, eu deixei álcool pra trás. Ah, não dá pra fazer. Luva isolante. Luva fina. Uia, vamos fazer isso aqui. Aí. Mais 4 ponto frio. Agora a gente tem espaço. Vamos pegar o álcool. Aê. Ai, corvo chato. Pena, pena. Dormir. Não tem mais nada aqui. Nada útil pra gente. Ixi, ela tá morrendo de fome. Vamos comer uma carne seca aqui, vai.
Aí. Ainda tem milho, tem alho pra comer. Vamos na manha do gato. Passar isso aqui pra cá, parafuso pra cá. Cadê? Eu não tinha. Não tinha um bagulho pra mim passar? Não sei. Pegar a jangada e zarpar. A gente precisa achar comida. A gente precisa achar comida. Eu vou ser obrigado a vir pra cá, ó. Aí, a gente aproveita e para aqui, ó. Rede do Evandro. Ei, Evandro. Geralmente tem linha de pesca, anzol e abrigo. Isso aqui é um lugar bom pra você pegar algumas coisas, né? Dendileão. E tem formiga ali, ó. Dendileão. Nada, mano. Que é bom pra pegar essas coisinhas aleatórias, assim. Linha de pesca e anzol. Tábua velha. Dá pra gente dormir, mas, né, tamo tranquilo. Eu vou fazer o seguinte. Deixa eu ver o que eu posso criar aqui. Kit de costura. Fogueira. Eu quero criar uma fogueira. Preciso de um graveto e um sílex. Puta, não tenho sílex. Graveto também não tenho. Porra. Preciso só de uma tábua só pra criar graveto. Nossa senhora. Tamo lascado. Pegar a jangada e vazar. Cachorro é cegueta, mano. Nunca vi um cachorro usando óculos, velho. A gente precisa de comida. A gente tem comida, mas, né? Uma comida... Uma comida bem feitinha seria melhor. Vamos parar aqui no acampamento. Acampamento Jody Cody. Geralmente tem Six e tem uma fogueira acesa. Tomara que não chova. Vamos pegar outra missãozinha aqui. Chefe das carnes. Tem mais. Nossa, ela cansa muito. Dente de leão. Muda. Dente de leão não vou pegar mais. Ó, tem amora aqui. Amora. Oh, que bacana. Inventário cheio. Caraca, mano. Aqui. Que merda. Cadê a fogueira? Aqui a fogueira. Vamos usar. Pegar carvão, o inventário tá cheio. Vamos sentar. Vamos fazer aqui bolo de cinza, mandioca cozida. Ixi, bolo de cinza também não dá. Chá de dente de leão. Chá de dente de leão dá pra fazer. Beleza. Bolo de cinza não dá. Mandioca também não dá. Cara, eu tenho com muito item. Madeira, velho. Como assim, irmão? Eu tenho que voltar na minha jangada, passar uns itens e voltar pra cá. E nesse tempo não pode chover, senão a desgraça da fogueira apaga. Triste, é triste. Aqui. E o resto fica. Pera aí. Tá, não, tá certo. Vai. Vai ver. Vamos sentar na fogueira aqui, ó. Aí. Agora a gente pode fazer as coisas. Bolo de cinza, vamos criar tudo. Mandioca, vamos criar tudo. Maravilha. Agora a gente come todos os bolos de cinza. Aê. Chá de dente de leão tá aqui, de boa. A gente precisa de água agora. Mandioca a gente tá de boa. Beleza. Eu vou passar as penas pra cá.
Tranquilo. Vamos sair. Eu vou pegar o carvão, passar pro nosso cachorro. Vamos voltar aqui, pegar essas amoras, que a amora é muito bom. A gente consome já todas para ficar, né, daquele jeito. Já deu uma melhorada na sede. Se achar mais amora ia ser perfeito. Vamos vasculhar aqui. Tem silex. Opa. Silex. Ih, eu não tenho taboa, né? Tá. É. Eu comemorei muito cedo. Não vamos passar. Olha, tem um baú ali, cara. Mas tem a desgraça da. Vai, fia. Tô do lado do baú, velho. Mais silex, beleza. Não passa nessas florzinhas ali, né? É. Urtiga. Peguei. Vambora. Maravilha. Demo uma boa avançada aqui. Temos madeira. Temos bastante madeira agora. Tá vendo? É coisa de. É coisa de sorte no jogo mesmo. Se o jogo te ajudar, você tem um esqueminha bacana. Vou deixar esse silex aqui. Maravilha. Vamos pegar a jangada e vamos pra outro ponto. Se eu conseguir ir pra direita, onde tem ali um lugarzinho, não vai dar. Ela não vai conseguir remar até lá. Eu tô apertando pra ir pra direita e ela tá indo. Olha lá, olha que merda, cara. Olha que bosta. Eu tô apertando pra ela ir pra lá, mas a desgraça não vai, mano. Olha. Dá uma raiva disso, cara. Eu tava tentando ir na florestinha ali. Mas beleza. Fazer o quê, né? Ela precisa dormir. Entrando em diamante rústico. Ai, caralho. Vamos. Olha lá. Porra, mano. Eu apertando pra esquerda, ela não vai, mano. Não quero ficar indo no lado mais bravo do rio. A probabilidade de você bater é muito maior, cara. Ui, eu passei lambendo ali também. Opa, tem uma fazenda ali, ó. À esquerda, à esquerda, à esquerda. Caraca, mina. Você pede pra morrer mesmo, né? Já era. Sheridan. Maravilha. Bom, galera, mas é isso. Eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Espero que tenham gostado aí de mais essa gameplay de The Flame in the Flood. Modo infinito aqui. Vamos ver aí se a galera quiser. Eu continuo nesse modo aqui, né? Mas o objetivo mesmo do jogo, que foi chegar no final, já foi atingido. Mas quem sabe, né? Beleza? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Sinistro se despedindo. Grande abraço pra vocês. Valeu. Fui.